A Olimpíada na Floresta. Na Floresta Encantada, um dia especial. Animais se preparam no seu festival. É a Olimpíada dos Bichos, cheia de emoção, onde todos competem com o coração. O coelho veloz, com suas patas ligeiras, corre na pista, sem brincadeiras. O leão majestoso, com força e poder, salta bem alto, faz todos tremer. O elefante gigante, de passo pesadão, levanta os pesos com dedicação. A girafa elegante, com seu longo pescoço, dança com graça, num balé bem disposto. A tartaruga lenta, mas muito persistente, nada nas águas, sempre à frente. O macaco esperto, com sua agilidade, faz acrobacias, mostrando habilidade. O urso pardo, com sua força bruta, arremessa o disco, ninguém disputa. A águia voa alto, num voo elegante, participa da prova, sempre confiante. No final do dia, medalhas a brilhar. Todos são vencedores, juntos a cantar. A lição aprendida em união é que o mais importante é o coração. Os animais aplaudem, juntos a celebrar. Na Olimpíada dos Bichos, todos a brilhar. E a floresta encanta, com sua alegria. No esporte e na amizade, reina a harmonia. Se inscreva no canal, uma história diferente a cada dia.